Passa chinelo. Ai, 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 ai. Gente, são 5 e pouco da manhã. Eu vim lá demais mostrar essa coisa linda a vocês. Olha essa flor do carneiro, gente. Que linda! Linda, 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 linda. Estamos aqui parados no meio da estrada. Ó, o menino fez. Olha que lindo. Mãe vai lá pra casa hoje. Vamos ver, viu? Ela disse que ia. E eu já iniciei um vlog. Eu disse a ela que ia esperar. Ela disse que ia de ônibus, acho que lá pras 8 horas da manhã, mais ou menos. Aí já iniciei, viu? Então, e parece que ela e a Daniela também vai, porque eu já afogo a Daniela. E não, vão lá pra casa hoje. Aí eles disseram que vão, mas vamos ver. A gente chegou aqui em casa. Sim, gente, a gente dormiu lá em mãe ontem, porque ontem a gente foi pra missa. A gente aproveitou e dormiu lá em mãe. E a gente veio logo cedo hoje, porque o menino vai trabalhar hoje de manhã, né? E então, ó, a gente chegou em casa e olha só as nossas nenéns. Olha, eu tava andando vocês correr aqui, pelo menos nem tomar. Ai! Ó, gente, tô fritando um ovinho aqui pra mim. Comer com cuscuz. Mãe ainda tá em casa ainda, ela vai pegar o ônibus. A gente não sabe que horas o ônibus passa, se é de 7, se é de 8. São 6 e alguma coisa, quase 7 horas agora. Aí tô fazendo, fritando ovinho pra mim, vou tomar café logo. Aí tem um cuscuzinho aqui, ó, que eu tô fazendo também. Cuscuz com ovo, né, gente? E um cafezinho que eu fiz pra mim, quando ela chegar eu faço mais. Chegou aqui, são exatamente mais. Acho que é mais ou menos 8 horas já, né? Mãe? Sim. Olha. Oi. Vira, gente, pra cá porque tá encandeando ali. Oi, gente, tudo bem? Cheguei aqui. Agora vou passar o dia com ela hoje. É. Ah, e mãe disse que acho que Daniela não vem porque ela tá muito cansada e tal. Aí, se ela vier ou não, eu vou fazer esse vlog, certo? Né? Mais tarde, se ela tiver de vinho, né? Mais tarde ela vai filmar pra vocês. É. E mãe tá fritando um ovinho aqui pra ela, já fritou. Aí, ó, tá fazendo cuscuzinho aqui pra ela, ó.
fervendo um leitinho pra ela. Aí, enquanto isso, antes dela chegar, né, tava cortando a verdura pra gente comer uma verdurinha cozida. E a verdura pro feijão. E daqui a pouco eu vou colocar o feijão no fogo. Ó, gente, eu emprestei meu short à mãe. Esse short, acho que foi dela. Ela me deu. Aí emprestei pra ela vestir. Aí, ela já me ajudou aqui, ó. Tá ajudando, tá lavando louça. Aí já coloquei a verdura aqui. Ah, gente, eu tô falando assim porque eu tô meio morrendo de sono. Aí, eu tô ajeitando o feijãozinho aqui, ó, escolhendo o feijão pra gente colocar no fogo. Já lavei a verdura, ó. Aí, eu tô ajeitando o feijão. Lavando essa loucinha aqui, um pingo, só pra dizer, um pingo de louça aqui. Daiana ainda não queria que eu fizesse nada, eu chegasse aqui e ficasse sentada. É, jamais claro. Que eu vou ficar sentada, uma coisa que não tem quase nada pra fazer, gente, aqui. Mas ela tá fazendo uma coisa, então eu aproveito e faço outra. Mas na verdade tinha só um pouquinho mesmo, olha. Só um pouquinho, olha aqui o tanto que tinha. É, e assim mesmo ela não queria nem que eu lavasse, pra mim ficar sentada. Mas minha, que princesa é essa, hein? É sim. É. Sim, gente, mãe tá aqui. Teimosa, como sempre, varrendo a casa. Eu disse a ela, vamos cuidar pra quando o menino vai chegar, a gente tá bem deitada, assistindo Netflix, assistindo gente, filme de princesa. É, gente, ainda falta muito tempo pra 11 horas, o marido dela chega de 11 horas. Então, vamos deixar tudo prontinho e pra depois a gente ir assistir. É, mas tem que cuidar, né? Porque quando ele chegar, ele vai dizer, não, já, mas não acredito não, até tu. E eu, um cachinho aqui. Até, porque é filme de Barbie, entendeu? Aí ele fica coisado. Sim, eu vou mostrar a vocês o que é que a gente já conseguiu fazer. Aqui tem a verdura com ovos cozido. E menino, o que é isso na minha unha, hein? Pia? O quê? Sei não, sujo na minha unha, sei lá, que diabo é isso. Quantas coisas que tu tá fazendo aí? Ei. Aqui, mãe varrendo aqui a casa. Sei não, viu? Mãe, eu não sei não. Mãe é mãe, pronto. É. Ó, ali está o feijão, ali do lado tá o macarrãozinho. Ó, o feijão tá na pressão ainda, desliguei, mas ainda tá na pressão, ó. Ó. Aqui tá o macarrão, vou desligar que já tá bom. E tem verdura aqui na geladeira que eu cortei. Aqui, ó. Está uma delícia, gente. Só, ah, gente, eu amo verdura, assim. Eu amo mesmo. Como mesmo. Eu encho o bucho de verdura. Aí, a mistura, aí vai ser frango. O restinho de frango aqui que eu vou botar pra ferver. E eu vou fazer suco de limão, gente. Que limão é só o que tem aqui nessa casa, que a gente ganhou limão. Aí, mãe, a saca de limão que a gente ganhou. Ih, fora que tem lá em casa, né? Porque lá em casa... Aí nem vou dar a mãe. Não, lá em casa o pé tá uma coisa mais completa, linda. Porque tá na safra, né? É. Do limão. Então eu vou cuidar, gente, aqui fazendo suquinho de limão. Vou até pegar o limão aqui. Logo. Pegar uns 5 limão pra fazer suco. Ó, gente, fui pegar a jarrinha que eu sempre faço suco. E aí já tinha metade da jarra de suco já. Aí eu vou colocar só mais esses dois aqui. E pronto. Pessoal, agora a gente vai assistir a Netflix. Olha aqui, mãe já está pronta. Ai, deu uma dor no meu pescoço quando eu olhei. Ei, aí está aqui, ó, a gambiarra que eu faço para assistir Netflix. Eu conecto esse fiozinho aqui no celular e o outro desse lá na caixinha de som, ó, um radinho que eu tenho. E coloco aqui no tripé e assisto, linda, maravilhosa. Eu e o menino vai. Já que não tem TV, né, Daiane? Vamos assistir. É, já que não tem televisão, né?
Falta 10 minutos para meio-dia e a gente já almoçou, nem mostrei a vocês porque a metade da comida que eu disse aí que era para não estar filmando. Aí eu disse, ah, não tem nada não. Aí a gente almoçou, a menina vai chegar, o menino vai estar lá no outro quarto deitado. Aí eu vim pra cá deitar e mãe chega já aqui na cama. Ela tá ali. Escutou, mãe? Mãe tá lá na cozinha, gente. E faz tempo que eu tô chamando ela. Aí eu disse que não era pra ela lavar nada de louça. Ela tá lá na cozinha. A mãe de vocês também é assim, né? Quando vai visitar vocês, na casa de vocês. Que querem fazer as coisas direto. É porque ela já faz lá na casa dela, aí vem pra cá, aí quer fazer também. Não. Já fez demais já. Chega, mãe! Olha o sovaquinho dela. Gente, estamos aqui na cama. Caindo de sono, gente. Eu já dei meu cochilo. Com vontade de comer bolo. Bolo de ovos. Cadê vocês? Bolo de ovos mesmo, sabe? Ó, um glitter. Tem um glitter aqui. Aí, tô com muita vontade de comer bolo. Muita vontade. E a gente viu um bolo aqui no Instagram. Ai, meu Deus. Só porque não tem bolo. A gente tá com vontade, porque se tivesse bolo a gente não estaria com vontade. Pois é, e a gente tá distante, viu? Acho que 12 quilômetros. Vende ali na barraquinha, mas dinheiro que é bom não tem. Pois é, gente, a gente tá aqui jogando conversa fora, morrendo de rir com as presepadas de mãe. E eu com a dela. Meu Deus. Pois é. E vamos continuar aqui badalando, certo? Vou dormir, gente. Vai dormir o quê? Se agora de meio-dia ela tava querendo. Deixa eu segurar o celular direito. Agora de meio-dia se meteu ao ventilador. Ela tava querendo ir pra casa, querendo pegar ônibus pra ir pra casa. Eu disse, ah, porque senão ela tem menino novo pra dar de mamar. Pelo amor de Deus. Não para quietar não, essa mulher. É, a gente ela vai. Não, porque a minha filha ficou divina. Só que parece que ela não vai dar certo pra ela vir. Eu não sei que hora passa o último ônibus aqui. Aí imagina isso, eu ficar, né? Ah, dorme aqui. E amanhã vai de manhã logo cedo. É. Né, gente? Olha, ela já está se arrumando. Eu acho que é 2:30 da tarde. É, o irmão do menino velho, ela vai pegar uma carona com ele. Vai de 4:30 da tarde. Ela já está se arrumando. Não sei o que a vexame é isso. Pois é, gente. Olha, eu tenho que me ajeitar porque... De repente o rapaz diz assim, eu vou de 3 horas e eu já tô pronta, né? Que é carona, não posso dizer, espera aí um pouquinho. Ai, não sei como, viu? Primeira vez que vou chegar, vou se arrumando cedo pra sair desse canto, viu? Ai, Jesus. E a gente tá inventando alguma coisa pra comer, eu vou levar vocês ali na cozinha. Tem umas bananinhas, a gente vai fazer vitamina de banana. Aqui, ó, tem 4 bananas, tem um restinho de leite aqui, um restinho mesmo, um dedo mais ou menos assim. A gente vai botar água e fazer, aí ela vai fazer tapioca, que eu gosto quando a mãe faz tapioca, que a minha não fica bacana. Ela me ensinou pra colocar na peneira, né, pra ficar fininha. Ou não, só tapioca com manteiga mesmo, né, mãe? Eu frito um ovo. Não, pra mim não, eu quero só tapioca mesmo. Pronto, tapioquinha com a manteiguinha. A margarinazinha aqui, ó. Aí ela disse que vai fazer a tapioquinha e depois eu faço a vitamina. Olha, eu disse, mãe, eu vou tomar banho.
Ela disse, tá certo, eu vou deitar. Ele disse, vai, deita, liga o ventilador e tal. Ela, tá certo. Olha só o que ela está fazendo. Olha a hora daí. Tá vendo o que ela está fazendo, gente? Lavou a louça. Guardou. Essa panela apresentava com a louça do almoço aqui. Ela lavou tudo, ó. Tá vendo? Ela dizendo, eu vou deitar. E o negócio batendo. Eu pensei, de primeira, eu pensei que era a porta. Aí eu disse, é a porta do quarto. Que só vive um bate-bate. Aí continuou o bate-bate. Aí eu, menina, isso é mãe fazendo as coisas. Tá vendo o que ela faz? Não tem nem graça. Só pra deixar. Menina, não vai botar isso, não. Você? Vai, não. Vou cortar. Gente, eu vou cuidar que daqui a pouco ela vai. Pra casa, né? É 4 horas já. Vou cuidar. Tcharam! E olha aqui o meu look! Então, gente, eu vou vestir uma roupinha aqui. E de casa mesmo, normal. Aí eu vou cuidar, porque ela vai pra casa daqui a pouco. Né, mãe? É. Vou vestir esse shortinho aqui. Olha, vai, a rosinha já fechou. É mesmo. Aí, sim, gente, eu esqueci de mostrar a vocês uma rosinha. Essa rosinha aqui, eu só mostrei lá no Instagram. Quem não me segue no Instagram, segue. É @mourandaiane. E o de mãe é mourajoelma1. @mourajoelma1. Ela tem Instagram, gente. Falando nisso, tem que até colocar as fotos da praia, né? Que a gente nem colocou ainda. Não coloquei foi nada, dizer. Quase nada. Gente, vamos finalizar o vídeo aqui, né, mãe? É, isso o aí. O dia inteiro com mãe. Graças e aí, a mãe, Deus. Que a senhora achou? Ótimo, maravilhoso. Fala mais alguma coisa, finaliza aí o vídeo. Manda o pessoal deixar o like. É isso aí, gente. Então vocês aí deixam o like, tá? E vamos lá. Se inscreve no canal. Rumo aos 10 mil inscritos. É isso aí. Pra gente, né? A gente não, pra ver se Daiane consegue mais alguma coisa. A gente, todo mundo quiser. Junto, né? Que todo mundo é, tá canal. Todo mundo junto mesmo, né? É. Então, tchau, fica com Deus. E até o próximo. E até o próximo. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Tchau! Tchau. Agora vamos tirar aqui uma foto rapidinho. Chega. Tá pegando aqui? Tudo? É, tá. Assim. Aí. Olha pro. Aqui, ó. E eu só olho pra aqui. Vai.